Quer ligar aqui? Vamos ligar. Vamos ligar. Deixa eu ver. Ai, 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 ai. O que foi? O que, que é isso aqui? Capa de step. Capa de step? É, do CrossFox. Ah, aquela de trás? É. Isso, normalmente é um ursinho panda. Isso é coisa roubada, hein, bicho? Ah, na boa, né? O cara roubou o pneu, vendeu, sobrou a capa. Ou o cara parou frente ao estádio, o cara foi lá. Quando ele voltou, tava o pneu sem a capa. Né? Nossa, quebrou o cadeadinho. Alô? Boa noite. Boa noite. Oi, é Silvia. Silvia? Isso. É a respeito da capa do step. Ah, pois não? É aí na sua casa? É. Tudo jóia? Tudo. Desculpa, eu tô me maquiando que eu já tô saindo, então eu... Opa, eu queria ver essa capa. Eu queria ver essa capa pra dar pro meu marido, né? Do CrossFox. É. Quanto que é? Não sei. Ai, querida, eu tô com pressa, você não sabe? Não. Ai, por quê? É que do meu pai. É do seu pai? É. Ai, e por que ele não tá ainda falando comigo? É porque ele tá... Ele saiu. Deve ser uns... 30, acho. 50, não lembro. Desculpa a pergunta, é roubada essa capa? Não. Ah, porque... É estranho, por que que ele tá vendendo a capa? Por que essa capa não tá exatamente no pneu de algum CrossFox? É porque roubaram o nosso carro. Ah. E a capa ficou aqui em casa. Ah. Não, ao contrário, não? Não. Entendi. Não roubaram essa capa de algum carro? Uh-uh. Tá bom, eu quero fechar negócio. Sim. Então tá, quer que eu chamo minha mãe? Ai, por favor, querida, me chame, chame logo. Tô me maquiando toda aqui. Ai, esse rímel tá seco. Água. Mas a maquiagem não vai ficar boa. A igreja é daqui a pouco, gente, não vai dar tempo. Tô me maquiando pra ir pra igreja, gente. Pastor é um gato. Alô? Boa noite. Boa noite. Quem é? Meu nome é Sueli. Oi, Sueli, é Silvia. Oi. Tudo jóia? Tudo bem e você, Silvia? Ah, um pouco triste. Por quê, bem? Ai, meu amor, eu sou nova aqui na cidade. E eu não consegui ainda achar uma depiladora boa. Verdade, meu amor. Eu tô toda peluda. Meu marido tá assim, rejeitando. Tá pinicando. Tá tudo ruim, meu amor. Aí é ruim, hein? Onde eu acho uma boa depiladora que me deixa lisa como um sabonete? Ai, sabe que eu não sei. Você não se depila? Não, não. Eu passo leite mesmo. Nossa, meu amor, mas não fica tudo... Um porco espinho, assim? Ah, não, não fica. Ai, eu gosto de me depilar com cerinha, sabe? Cerinha quente. Ai, eu tenho um problema sério, me encrava meus pelinhos, então eu não posso. Você já passou cera com... Não sei se você já passou cera com... Ai, é meio nojento eu falar isso, mas me ensinaram... Eu falei, não é possível que isso é verdade. Quando me ensinaram... É, eu falava, gente, isso é mentira, mas dá certo. Cera com... Ai, você não vai ficar com nojo? Não. Com catarro. Ai, jura? Verdade, meu amor, porque coisa do... O catarro, ele tá no peito das pessoas pra poder lubrificar e os pelos internos não encravar. Ah, é? Por isso que existe o catarro, senão a gente morreria de pelo no estômago. Ah, não acredito nisso. É, querido. Que interessante. Interessante, o catarro ele faz com que não grude nada e não nasça nada. E o que nasce, nasce certinho, não encrava. Ah, que legal. É, que a gente, interessante. A gente tem pelo também dentro, né? Ah, é, né? Temos. Ah. Então, meu amor, se você pegar a cera quente, passar um pouquinho de catarro, manda alguém cuspir, homem que gosta, né, de puxar, né? É, eles puxam lá de baixo, gospe, passa o catarro, é meio nojento no começo, depois acostuma, né? Toma. Passa o catarrinho assim, verdinho assim, no negócio, e põe pra tirar o pelo, você vai ver, vai ficar lisinho. É. Ah,
Meu amor. Oi, Silvia. Então, aí eu tô sabendo que você tá vendendo uma capa, né? Sim. Eu quero comprar. É? Pra dar pro meu marido. Eu quero dar pro meu marido. É? Quero dar, eu quero dar, mas eu não quero dar pouco não, viu, meu amor? Bastante, né? Meu amor, tô de paquete. Você acredita? Tá o quê? De paquete. Que é isso? Menstruada, meu amor. Ah, é ruim, hein? Tô menstruada. Tô 5 dias já menstruada. Só que eu menstruo muito, meu amor. Tem um problema, né? Eu tomo muito óleo de girassol. É? Pra que serve? Pra menstruar menos. Ah, é? É, eu sangro tanto, meu amor, mas tanto. Que assim, eu tenho um poodle branco. Um cachorrinho. Ele tava vermelho outro dia porque eu tava brincando com ele um pouquinho antes de entrar no banho. Eu tirei o meu absorvente, embrulhei no papel higiênico e joguei no cesto do lixo. Ele foi mexer. Não, você não tem ideia. Ele gosta de fuçar. Ele foi lá mexer no papel higiênico. Ele ficou vermelho, o cachorro. Ah, meu Deus, teve que tomar banho junto. Teve que tomar banho e não sai. Você sabia que não sai o nosso... Você se menstrua? O nosso sangue, se for no pelo do cachorro, não sai, você sabia? Não. É, meu amor, ele fica vermelho escuro, quase preto. Ah, tá. É verdade. Ah, que interessante. É, ih, meu amor, eu sou tão curiosa, eu gosto de fazer experiência, sabe? Outro dia eu peguei um pouquinho do sangue da minha menstruação, eu falei assim, ai, eu tô com umas espinhas aqui, e antigamente as pessoas se curavam tudo com as coisas, eu peguei o sangue assim da espinha, e passei o sangue na minha espinha, bem em cima da minha espinha, o sangue da minha menstruação. Você acredita? Você não vai acreditar o que aconteceu. Como foi um pouco de óvulo lá, meu marido, depois eu fui fazer um negocinho com ele, e ele fez aquelas coisas na hora de fazer aqueles negócios, foi no meu rosto, né? Você acredita que bem em cima da minha espinha nasceu um bebezinho bem pequenininho? Tô falando, meu amor. Foi encontro do esperma do meu marido com o meu óvulo da menstruação em cima da minha espinha. Virou um ambiente perfeito pro nascimento de um bebê. Até criou uma bolha assim, depois em cima da espinha, que formou como se fosse uma bolsa d'água, entendeu? Você não vai acreditar, mas eu posso te provar que eu tirei uma foto. O nome do meu filhinho da espinha era Igor. Só que morreu depois, né? Porque estourou a espinha, né? Igor morreu. O Igor era pequenininho, do tamanho de uma formiga. Falava, cadê bebezinho? Ele pequenininho, igual uma formiguinha, sabe? Sim. Eu não sabia o que dá pra ele de comer, entendeu? Aí pus ele junto com as formigas atacaram meu filhinho, o Igor. Igor faleceu, por quê? Porque eu não sabia o que fazer com uma criança do tamanho de uma formiga. Como ser humano, como Deus esconde os mistérios, né, meu amor? Ovulou dentro da minha espinha, vê se tem cabimento. Minha espinha ficou grande, meu amor. E aí eu tive que fazer cesárea, né? Porque não tem onde sair, né? Não demora. Ai, meu amor, eu tô passando por uns momentos tão difíceis na minha vida. Não, você mora. Eu tô tomando Prozac. Eu tô morando aqui no centro, né? Eu tô tomando Prozac, meu amor, porque o médico me receitou. Eu não sou louca, mas ele cisma que eu sou louca, sabe? Eu tô tomando Prozac, todo dia eu tomo um Prozac. Receita do médico. Só que hoje eu não tomei não, viu? Hoje eu não tomei não. Hoje sabe o que eu vou fazer? Hoje eu vou me matar. Ah, é? Mas entre eu e você, não conta pra ninguém. Em que você mora? Oh, se eu contar, você não vai chamar os enfermeiros daquele hospital de São Paulo? Oh, você tá de gozação comigo, fia? Não tô, não para tô. Com isso. Não tô, meu amor, não tô. Olha, se você avisar os enfermeiros, eu vou ter problema, meu amor. Eu vou me matar antes de você avisar os enfermeiros. Eu tô com revólver aqui, você não acredita? Olha aqui, ó. Eu tô com revólver, meu amor. Eu vou me matar antes de você chamar os enfermeiros. Eu não quero voltar pra clínica, meu amor. Me desculpa. Eu não vou voltar pra clínica, tá? Eu vou pôr a arma dentro da minha boca. Tchau. Primeiro de abril. No, no, no. I said he's so sweet. I wanna let the